Jana Cedars Varis. Exato. Isto tem uma cama esquisita, Zé. Ah? Isto tem uma cama esquisita, Zé. Ah? É um negócio. Eu te jogo com a câmera pro, acho eu. A pro como é assim? Tipo, em vez de ver piscina em grua, vê se troca da piscina. Aí tu vês o carro tipo ao comprido? Já. Tens que mudar. Yeah. Eu estou já com o velho quero, peraí. Deixa-me fazer essa visão. Eu não vou ver tipo. Boa que assim eu mudo amanhã. Onde é que é? Definição, calibração, calibrações, definição e fio. Multijogador transmissão. Ok. Bora. Vai, já tá. Bora. Vai, já tá. Corre, Zé. Corre. Opa, agora. Ei, foi muito. Aquela corra parece um ano. Cheio de partimento, oh, mano. What the fuck? Tu não faz um baú, né? Não. Eu já não pago. Olha o que foda! Que foda! Uma boa merda! Corre! Olha, o gajo não cai! Este guarda-redes merece um beijinho no cu. What the fuck? What the fuck? Estragaste uma tapa. Estragaste uma tapa. Meu, para lá com isso, só me deixa passar. Deixa passar esta linda linda. Tá no vago, não sei se ia reparar. Tá no vago, não sei se ia reparar. Olha o caralho que eu vi aqui na porta. Oi! Oi! Chacão! Ai! Chacão! Ei! Eu tenho que ficar de novo. Merda! Isto é puta, velho! Já está! Já está a ver de modo! Ai, agora é até por estar americano! Pode ficar a gola agora, viste? Tem pausa livre! Olha, olha, olha!
Não, não, eu estava na porta do computador. Oh. Achas que está para nós aí, Adriano? Claro que acho. Ah? Claro que acho. Olha! Olha! Estou batido. Começa a fazer assim, pô. Ah, o pau está sentado meio, estou a ficar nervoso. Atenção, não será assim, pô. Legal, lá joga direito, é sério. Isto era só para te ensinar, ó. Olha agora. Se Oh, a bola o quê? bate, era falta. Olha, Esse horário não entrou. Aqui até dá para escolher os árbitros, não é? Não sei, não sei. Por acaso não sei. Verdade que não. Vai de Mari! Não, não Vai vai. de Mari! Não, não vai. Esse deixa os passos para trás. Esse martelo corre tanto. Oh meu Deus. Esse martelo corre tanto. Oh meu Deus. Joga melhor que tu. Um manjado? Joga melhor que tu. Lá está. Lá está. Oh, era para fazer um chapéu agora da frente? Oh, era para fazer um chapéu agora da frente? Joga direito, ó. Não, não! Não! Peço! Não! Era o melhor gol! Era o maior gol da minha vida! Era o melhor gol! Até porque o jogo é... Nunca marcaste um gol, foi não? Não. É por isso que era maior. Ah, preto! Não dá nada. Oh! Enganei! Enganado. O que é que eu faço com os últimos que eu quero ver? Olha, olha, não! A careca é chegar. Ai ai, tu queres mesmo perder, não queres? Ai ai, tu queres mesmo perder, não queres? Onde? Que é isso? Escorreguei. Escorreguei. Ai ai, que zé. Ai ai, que zé. Ai, mamada. Eu até jogava, não é? Mas tu não me deixas, ó. Eu até jogava. Vai, bola, bola para frente, isso. Intervalo. Bora lá. Intervalo, a equipa vai descansar e vai estar 5-0, 5-1, garante. Vai estar 5-0, 5-1, garante. Não estava a jogar mal. Não, tu és. Não. É só o mesmo erro, tu não estás a jogar mesmo nada. É só o mesmo erro, tu não estás a jogar mesmo nada. Será que não é jogar mesmo? Não, se fosse aqui não metia. E o Matheus? Matheus é fixe. Ah, então não. Sabe que o Falcão foi operado? Está calado. Sabe que o Falcão foi operado? Mas está calado aqui. Está calado, está a fazer. Cala a boca. Tira-me para o cu. Não soube nada. Tira-me para o cu. Não soube nada. Ah não, desculpa, o computador.
Cara. E a força ficou em casa. Tem 6 segundos, faz o que quiser. Ah, tipo, achei isso seguríssimo aí. Muito bem jogado. Estava tudo a melhorar. Como é que é? Só se fazer fintas ou não? Não sei nada, eu mexo na lógica ao caras. Olha, clicas no L2 e depois faz uma. Olha o macaco. Nada. Obrigado. Estava tudo planeado, olha agora. Estava tudo planeado. É, queres que olhe para o homem? Era para dizer a defesa toda, foi o passado, não sei se... Vou lá 3-0, é sério? Vou lá 3-0. Ah não, foi só, foi só, pá. Ah não, foi muito demais. Cuidado que depois venha aí o Tony e dizer que eu sou gandanudo. Cuidado. O gajo vai dizer que o filho dele tinha 3-0. Não sei que mundo vai ser. Já vi, estou só meio importante na vida dessas pessoas. Não estou nada. Não fiz pergunta. Ah, brincadeira. Opa, Ronaldo. Opa, Miguel. Toma a bola. Vai. Ah, Miguel, é para meu pai jogo. Agora não tem mais a bola. Vou mandar tipo. Faltou em qualquer coisa agora, não foi? Faltou em qualquer coisa agora, não foi? O quê? Qualidade. Qualidade. Tipo, a minha voz está tipo com 7 delay. Ah, não está a saber. Olha, 69. E vai ser agora! Não, não foi. Ah, oh, pelo amor de Deus! Esse guarda-redes é tipo Deus. Ah, oh, pelo amor de Deus! Vem coquinha lá. Vai. Brincadeira. Brincadeira. Agora que eu tinha marcado um gol. Agora que eu tinha marcado um gol.
FIFA não é para mim, Gil. FIFA não é para mim, Gil. Ah, e olha para aqui também não é. Olha para aqui também não é. Opa, para lá! Opa, para lá! O quê? Não vai ser o bolo. Enganei-te agora. Enganaste quem? Frisou. O que é o teu... Deixa o pé para trás. O Moraes não me convite para jogar FIFA. Não dá para jogar 3? Não. Não dá para jogar 3? Então caga no Moraes. Então caga no Moraes. Ah, viu? Ai, se eu não vou 3 horas, pelo amor de Deus, estás aqui um pito. Ai, 3 ou não? Ai, 3 ou não? Oh, Miguel! Como é que faz aquela festa? Não deu. Ah? Eu queria dar um imortal. Não sei fazer. Pai! Pai! Vamos lá, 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 vamos lá. Miguel, vamos ver quem é que tem lá no jogo. Aposto que foi o Diego Lopes. Eu aposto que foi aí que o... Não, não dá para ver.